A importância do autocuidado na vida moderna, como equilibrar corpo, mente e espírito com práticas eficazes. O autocuidado é uma prática fundamental para manter a saúde física e emocional equilibrada. Ele trata de cuidar de si mesmo, prestando atenção às necessidades do corpo, da mente e do espírito. Com a vida cada vez mais agitada e estressante, é fácil se perder e esquecer de cuidar de si mesmo. E é por isso que o autocuidado tem se tornado cada vez mais importante e popular na nossa sociedade e principalmente nas redes sociais. A popularidade do autocuidado tem aumentado nos últimos anos devido ao ritmo acelerado da vida moderna e o aumento da atenção para a saúde mental. Com o estresse e uma rotina exaustiva, é fácil ficar sobrecarregado e esquecer de cuidar de si mesmo, e assim manter o corpo e a mente saudáveis torna-se um desafio. Neste artigo você irá encontrar formas de autocuidado e dicas de como incluir esses hábitos na sua rotina. Um dos processos mais importantes para entender quais são os passos de autocuidado que fazem mais sentido para você é o autoconhecimento, o processo de conhecer e compreender a si mesmo, incluindo suas necessidades, desejos, emoções e comportamentos. O autoconhecimento pode ser desenvolvido com exercícios incluídos na sua rotina diária, mas é importante sempre ter como foco testar e entender o que funciona, assim será mais fácil fazer desses exercícios um hábito. As principais técnicas utilizadas para autoconhecimento nos dias de hoje são simples e não possuem segredos para serem aplicadas. Você pode começar com exercícios de autorreflexão. A autorreflexão é o processo de se concentrar em si mesmo e em como você está se sentindo, pensando e agindo. Ela permite que você examine seus padrões de pensamento e comportamento, para identificar crenças limitantes, comportamentos não saudáveis e padrões de pensamento negativos. Além disso, a autorreflexão pode ajudar a entender quais são as áreas de sua vida que você identifica que precisam de mudanças e definir quais são as ações necessárias para transformar essa autorreflexão em pequenas ações que podem se tornar novas práticas diárias. Depois utilizará a autogestão para definir como irá realizar essas ações. A autogestão é uma parte crucial do processo de autocuidado, pois permite que você assuma o controle de sua saúde e bem-estar, sendo capaz de gerenciar sua própria vida e tomar decisões pensadas e conscientes sobre sua saúde. Isso inclui fazer escolhas saudáveis em relação ao seu estilo de vida, alimentação, exercícios e sono, além de gerenciar emoções e pensamentos de maneira consciente e gentil. Além disso, ela é importante porque ajuda as pessoas a serem mais ativas e responsáveis por sua própria saúde e bem-estar. Isso pode ajudar a melhorar a qualidade de vida e prevenir complicações de saúde a longo prazo. O autocuidado é uma jornada constante, e, com o tempo, é possível encontrar as práticas que funcionam melhor para você. Lembre-se de que o autocuidado é um processo de aprendizagem, e é normal precisar de tempo para se ajustar e encontrar o que funciona. O mais importante é ser gentil consigo mesmo e ter paciência enquanto se descobre a jornada de autocuidado certa para você.